Pessoal, o serviço aqui de concretagem dessa cobertura aqui do ginásio de esportes terminou. Quer dizer, terminou. Agora essa empreiteira uma empreiteira vem com aquela máquina ali, ó, para fazer o alisamento desse concreto. É, ô garoto, você falou que talvez vai trabalhar até a noite hoje. É, até umas meia-noite. O que for necessário. Sim. Tem que, não pode deixar secar, né? Não, não pode. Então, ó, se vocês escutarem, enquanto o concreto estiver verde, eles falam verde, precisa passar aquela máquina que vai alisando e deixando um acabamento perfeito. Eu vou ali na frente para filmar para vocês uma parte que já está pronto. Olhem só. Aqui, pela parte do meio, o serviço parece que já está pronto. Mas eles vão continuar à noite, porque eles têm que alisar todo esse concreto com aquela máquina, para que, mesmo que chova, não vai atrapalhar. A máquina é aquela ali, ó. Uma das máquinas. Pessoal, estamos encerrando por aqui esse vídeo. Espero que gostem. Se gostarem, por favor, comentem, deem um like, compartilhem. Inscrevam-se no canal.